de fevereiro de 2024, pessoal. Quinta-feira. Contagem, Minas Gerais. Onze horas da manhã, céu nublado. Muito trânsito, pessoal, muito trânsito. Isso porque é 11 horas da manhã, hein? Petrolina. Serviço, galera, dá uma olhada. Vocês viram aí, pessoal, o serviço? Agora se vem, imagina se, tá, se vem um podando ali. Que visão ele teve para entrar ali? Nenhuma, pessoal. Cada coisa que a gente vê, só Jesus na causa. Trânsito desse, ele fazendo uma nhaca dessa, pessoal. Hoje eles não terminaram essa contenção aí, pessoal. Faz tempo que isso aí deu deslizamento de terra aí. Teve deslizamento de terra. Deve ter o quê? Uns 2 anos, mais ou menos? Demorou um para começar e depois agora que mais um que eles iniciou as obras e enfim, resumindo, tem uns 2 anos aí.
Minas também tem uns lugares aí pra fazer entrega aí, que a bocada não é boa não, hein? Tem uns lugares aí que é feio, pessoal, é feio. Semáforo aqui com esse cronômetro aí ficou bom, pessoal. Pelo menos você sabe a hora que ele vai fechar. Melancia, galera.
subidinha é brava, pessoal. A subidinha aqui é brava e perigosa. Combose em cima da prancha. Vai entrar para a direita, pessoal, e não deixa eu mudar de faixa. É brincadeira, viu? Vai entrar para a direita, eu vou entrar para a esquerda, ele não deixa eu ir para a esquerda e nem ele consegue ir para a direita. É muito sem noção, viu? O cabeamento aqui ficou top, pessoal. Já viu que tá? Levou uma eternidade, mas ficou top. Já tem uma faixa interditada e ainda de novo. Levou uma eternidade, pessoal. Mas ficou bom.
galera. Um abraço aí, que Deus abençoe aí. Divinópolis, Triângulo Mineiro, Belo Horizonte. Retorna à direita aí, volta pra trás. 1º de fevereiro de 2024, 11 horas e 20 minutos. Se Deus quiser, é pra meia-noite, 1 hora da manhã, meia-noite, nós tá em casa. Um abraço, pessoal.